São três homens que chegam bem armados e com um martelo quebram o vidro ao lado da porta giratória. Depois entram na agência e anunciam o assalto. O homem que dava cobertura na porta da agência se atrapalha com as armas e dá um tiro no próprio pé. Veja de novo agora em câmera lenta. Chapéu, óculos escuros, cheio de pose, mas sem jeito. Dici no, che faccio il pugno come fai l'altra volta. Non fa niente la cartella, ma neanche la... Ci provo a risvegliare con la cartella, però non riesco. Io lo metto su YouTube. Io lo metto su YouTube. Tell me you got that.